E agora vamos saber como fica o tempo, como fica o clima amanhã aqui em Sergipe e os detalhes da previsão do tempo com a moça do tempo, Samara Fagundes. Boa noite, Samara. Olá, Gilvan, boa noite. Boa noite para você que acompanha o Jornal do Estado. Amanhã a previsão é de chuva leve, na madrugada de novo. Imagem. Participe você também da previsão do tempo, faça a sua foto ou vídeo sempre na horizontal e manda para o WhatsApp 999359302. Lembre do seu nome, sobrenome e o local do registro. Eu aguardo a sua participação amanhã de manhã. Que a sua noite seja abençoada.